Aí, para-brisa Zenit, o terror do desaplicador. Pra quem viu aí no vídeo, a gente fez a moldagem pra lateral, tá? É o único jeito que eu consigo fazer, é moldando pra lateral. Quem moldou ainda foi o Guima também. Ele que fez a aplicação, né? Eu apenas ajudei também. E é isso aí, ó. Perfeito, sem marca. Sem marca, sem nada, ó. Sem bolhas na lateral. Perfeito. É isso aí. Com calma a gente consegue tudo. Vou mostrar aqui pra vocês por dentro também como é que ficou. Olha só o tamanho disso aqui. Quase 2 metros de altura esse para-brisa. É grande. É 1,5 metro praticamente. E é isso aí. Se alguém tiver alguma dúvida aí, só chama aí. Vou estar respondendo nos comentários aí, tá? Qualquer dúvida sobre a aplicação. Beleza? Valeu. Quem não é inscrito aí no canal, se inscrever. Que a gente dá bastante dica aí. Também no Instagram também. Seguir a gente no Instagram. Gostou do vídeo, deixar o like. Valeu e até a próxima.